Meu óculos caiu aqui. Caiu. Eu pego. Só descer aqui. Pegou essa? Filmei. Você parece que é burro, rapaz. Gasolina. Não caiu, é vidro de benção aqui também. Aô, fubá! Mas hoje tá grudando mais do que a semana passada. Tá. Tá mesmo. Ah,
Poder das KTMs. Olha aí, ó. Cadê o pessoal? Vai, ela caiu fora da toca aí, ó. É, eu fiz isso eu também. Senti até o pulso. Meu urso. Tá bugando mais que não sei o que, oi? E aí, urso? Ué! Essa foi boa, viu, rapaz?